Muito bem. Alô a todos. Eu tive o prazer de ter sido escolhida para estar aqui hoje entrevistando Morgan Housel, o autor de A Psicologia do Dinheiro, sócio do The Collaborative Fund e ex-jornalista colunista do Wall Street Journal. Sr. Housel, muito obrigado por ter estado, aceito estar aqui conosco hoje. Eu é que aprecio vocês terem me convidado. Bem, nosso prazer realmente. O seu livro traz ótimas lições de valor e insight muito grande sobre como usar o dinheiro. E uma das premissas do seu livro diz que uh, ir bem nas, nos investimentos tem pouco a ver com o que você sabe. E mais uh, como você se comporta. Então, o que você considera importante? Bem, quando a gente fala em comportamento, o que importa realmente para investir e poupar dinheiro é sua capacidade de controlar, sua propensão sobre uh, ganância e medo. E a sua a capacidade de olhar para o pro futuro, e, e quão ingênuo você é. Então, coisas que você não pode uh, resumir numa fórmula matemática. E muito desse comportamento de, de investimento é, na verdade, algo que é fácil de. Uh, e ignorar e quanto você está aprendendo, você quer sempre saber que essas decisões são matemática, equações, dados, fórmulas que são fáceis de decorar. Mas o lado soft dos investimentos é algo difícil de ensinar, mesmo para as pessoas inteligentes. Então, isso é o que faz investir ser tão difícil. Mas, se você é uma pessoa que não tem muita instrução, não tem um background financeiro, mas você consegue ficar calmo durante o declínio, a queda do mercado, você consegue poupar durante um longo período, você não fica impaciente, você vai sair muito melhor, então, do que alguém que tem muita formação, muita experiência, grande background financeiro, mas não conseguem controlar seu sentido de ganância e medo. E eles ficam impacientes quando o mercado cai. Então, essas pessoas, por mais bem educadas que estão, não são instruídas, que são, não vão se dar bem. Então, esse é o segredo de investimento e é isso que torna importante. Parece ótimo o que você diz. Um dos exemplos do seu livro, dois, na verdade, é um carinha que tinha... Um, um trabalho humilde, simples, e quando ele morreu, desceu uma fortuna para os filhos e filhas também. Isso comparado com um outro cara que tinha aberto uma startup, tinha ganho fortunas e, na verdade, não deixou nada quando morreu. Então, cada um dos exemplos, o que você considera neles uh, os aspectos importantes para a gente aprender? Bem, um ponto aqui que é importante. É que há tão poucos setores em que isso é possível, em que uma pessoa comum pode sair muitíssimo melhor do que um profissional bem instruído e bem formado. Isso não acontece na medicina, que nunca vai ser o caso em que eu ou você possamos fazer algo com um paciente cardíaco mais do que um médico com formação ou um engenheiro, por exemplo que fez o MIT ou então outras ótimas faculdades, com eles não vai acontecer isso, mas investimentos sim. Pessoas comuns, na verdade, se dão muito melhor nos investimentos do que os muito bem formados, e isso mostra que os aspectos comportamentais são os mais importantes. Aquele aquele assunto que não te ensinam na escola, porque nem poderiam ser ensinadas na escola, porque ah, os investimentos, as ações são maçantes e uma pessoa normal, por exemplo, um faxineiro que mal sabe ler, ele na verdade poupava consistentemente e durante 50, 60 anos ele investiu no mercado e se saiu super bem. Agora, isso, para isso você não precisa muito muita instrução. Agora, a, a pessoa que eu menciono no livro que se deu mal, ele tinha feito Harvard, tinha muita experiência no mundo, mas entrou em grandes dívidas, grande alavancagem, era impaciente, e os ativos dele ele não conseguia vender e na crise financeira de 2008 ele se ferrou e pediu falência e a razão para ele fazê-lo não é porque ele não tinha instrução ou não, não tivesse se empenhado mas na verdade ele foi foi vítima de um sentido de ganância agora. Se você tiver esta mentalidade, se você tem a propensão de ficar preso no meio de uma armadilha de ganância, de medo, você não vai se dar bem. Agora, é muito otimista você saber que as pessoas mais simples podem se dar muito bem financeiramente. E eles não precisam de uma educação toda elaborada, toda sofisticada, não. Eles precisam, para se dar bem, ter essa calma. E esse entendimento. Outra coisa que se diz no livro que eu adorei é que quando a gente analisa a vida de um outro ou da experiência de um terceiro, nós tendemos a nos concentrar em casos extremos. Por exemplo, Bill Gates ou Buffett. E que se tornaram ultramilionários. E essas indivi referências individuais, a gente se impressiona, mas você recomenda no livro que a gente não se preocupe, nem se concentre tanto nos indivíduos, mas nesses padrões mais amplos ter uma sensação de quando basta, de ter essa sensação de ser razoável. Razoável. Bem, quando você fala em Warren Buffett ou Elon Musk ou sei lá quem, você tem que tomar cuidado de que tem que entender que há sim coisas que a gente pode emular do sucesso deles e aprender com eles. Agora, quando você vê uma pessoa extremamente bem sucedida, há um grande elemento de sorte envolvido nesse sucesso. Não 100% da, da, de sorte, como Bill Gates e eles e, e Elon Musk e tal, mas sempre nas histórias de sucesso deles tem um grande elemento de sorte que não pode ser replicado por mim por você nem por ninguém assim isso acontece uma vez na vida eu vi um livro que o Bill Gates falava que ele foi um, um ele estudou numa única faculdade dos Estados Unidos que tinha um computador agora claro que ele é um gênio é mas você não pode replicar essa sorte mas se você está pensando em alguém como Warren Buffett, e replicar a paciência dele, tudo bem, isso você pode. E o fato que ele continuou calmo quando o mercado caía e tal, e ver esses indivíduos como estratégias de ventimento que você podia usar na década de 50, na década de 60, isso você. De, pode relevar, mas replicar o sucesso dele, o elemento de sucesso dele, você não pode. Agora, se você tem um modelo como um deles de investimento, é importante guardar certas lições que dão sim para você replicar. E esses atributos comportamentais das personalidades deles e tudo. Agora, uma coisa que o Elon Musk uh, um, tem, por exemplo, a personalidade dele, e ele, por exemplo, passou uma época, quatro dias direto no, no escritório sem ir para casa. Agora de, dormindo à noite no escritório, trabalhando direto. Mas eles e, e têm esse foco na à beira da obsessão. Agora, você não pode se ficar nesse estado obsessivo. A verdade é que a maior parte das pessoas, como Buffett, Gates, Elon Musk, eles todos, se você quisesse emular a ética de trabalho deles, você ia saber e sentir: ah, eu não quero ser um deles, não. Não é o tipo de pessoa que você quer ser. E, na verdade, você pensar assim: ah, eu queria ser tantan-tan, tan, tan. ninguém sabe o que é esse tantan-tan. reticências tan, tan, a gente não sabe, porque é algo que você não gostou. Então, fica perigoso, na verdade, querer ver essas pessoas e fazer, tentar fazer você Sim. o que eles fazem também. Isso, na verdade, nos leva a outra coisa. Eu tenho aqui um script, mas estão me surgindo tantas ideias que, se você não se importar, eu vou sair, fugir do script um pouco. No livro, você disse que razoável é melhor que racional. Muito bem. Então, se você tivesse que tomar uma decisão restritiva, racional, eu vou maximizar a minha riqueza até me matar. Então, você passa quatro dias direto no escritório sem ir para casa, isso é razoável? Bem, para algumas pessoas, talvez seja razoável. Pessoas como Elon Musk ficariam alucinados se eles não fizessem isso. Isso é parte da personalidade, eles têm que estar sempre nessa onda. Agora, quem é rico há muitas décadas e continua a trabalhar no ritmo que eles trabalham, isso é parte da personalidade que diz go, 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 go. Agora, há pessoas, sim, que têm que correr por a 100 milhas a hora o tempo todo. Agora, eu, eu li recentemente uma coisa que interessante. Quantas pessoas não têm esse nível todo de dopamina, que não dá para ficar nesse ritmo, e... Eu diria então que isso é uma forma interessante de se analisar essa, o comportamento dessa gente. Agora, para nós, isso não é razoável para eles, é talvez para você, para mim, e isso não seria razoável, porque eu valoro, valorizo o meu sonho, o meu sono, o tempo que eu passo com meus filhos, eu lendo um livro, tudo isso. Agora, esse equilíbrio é crucial para mim e, e para muita gente também. Então, eu repito, especialmente os jovens, homens jovens, acham difícil, na, no início da década de 20, eles pensam, ah, eu quero ser assim quando eu crescer. E eles se fixam nos exemplos em que diz, eu quero ser igual a pontinhos, não sei quem é. Eles já passaram por isso e querem continuar a passar por isso. No seu livro, você fala uma história de dois colegas que estavam numa conferência e discutiram como o, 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 o conferencista não entendia o significado da palavra enough bastante. Para você, o que é o bastante? Ter o bastante, por exemplo, ou ouça só, se você tem um sentido de dinheiro bastante. Isso não significa que eu acabei e pronto, não quero mais saber. Você continua ambicioso, sim. Mas tem uma ideia de que diz o seguinte para você: eu tenho o que eu preciso, estou contente com o que eu tenho. E se houver uma catástrofe na sua carreira ou econômica, minhas redes podem parar de crescer daqui para frente. Então, você tem que se preocupar que as suas expectativas não andem mais depressa do que a realidade. E há um quote muito uma citação muito interessante do Nassim Taleb que diz: "Quando você está de noite na na cama, Faça uma baixa contábil da metade da sua riqueza, do seu patrimônio líquido. Então, é algo assim como um jogo. Você corta a sua riqueza pela metade no seu pensamento. E não aí, na verdade, comparado com o que você tem de verdade, isso é, na verdade, uma forma de você se. Conformar com a situação. Há muita gente que tem muito dinheiro e as expectativas dela, dessa pessoa, vão mais rápida do que a renda. Então, eles não estão satisfeitos com o que têm. E outras pessoas passam com essa sensação de frustração dessa gente. E pensam, poxa, eu trabalhei tanto, passei tão pouco tempo com a minha família, assumi tanto risco, e o que eu recebo no final? Quer dizer, eles não têm a sensação de, de que basta, de que é bastante, nem de felicidade. Agora, há muita gente que não sabe assim o Petro e branco para separar. E muita gente seria mais feliz se. Uh, guardassem as expectativas um pouco, congelassem ela. Eles se sairiam muito melhor. Para você, o que, que significa o bastante, enough? Enough, para mim, o bastante é, é, é algo que me faz pensar, hoje eu faço o que eu quero. Por exemplo isso não é assim você verificar se está fazendo tudo eu não estou me sentindo como eu estou me matando para ter mais e não estou fazendo algo que eu não gosto e que eu não gosto de fazer estou só fazendo para dizer que eu faço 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 não. Eu, por exemplo, tenho essa sensação de que o que eu tenho é bastante, porque eu faço isso não porque parece trabalho, mas porque é divertido, não é porque eu estou me matando para ganhar mais dinheiro. Agora, isso é uma nuance, então, muito importante. Se você ter essa sensação de bastante, de que basta, não quer dizer que você vai parar de trabalhar. Muito tem a ver com ter dinheiro suficiente, te permite ter uma autonomia financeira que te permite fazer fazer o que você quiser e não ficar correndo atrás do dinheiro pelo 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 dinheiro em si. Então, isso te dá o fulfillment, a realização, a felicidade. É isso me lembra de outra história que você traz no livro, que é de um cara, não me lembro a profissão dele, mas ele começou a trabalhar tanto que acumulou 22 dólares e aqueles 22 dólares eram o bastante para ele, para ele ter a sensação de que ele podia a partir dali fazer o que ele quisesse com o dinheiro dele. E esse cara se tornou muito rico, muito rico mesmo. E conversando com outra pessoa, esse outro disse: Muito bem, quando você ficou rico, foi aí que você percebeu que podia fazer o que você queria. Ele falou: Nada disso. Quando eu ganhei 22 dólares. Isso mesmo. No dia em que ele tinha certo grau de independência com aqueles 22 dólares, ele. Podia ser o que ele quisesse, ser músico, ser o que ele quisesse. Ele tinha o dinheiro para sobreviver e ele sabia o que ele queria fazer. Esse esse homem se sentiu rico nos 22 dólares e criou uma empresa que se deu tão bem que ele vendeu por 25 milhões de dólares. Então isso é um componente crucial: usar o teu dinheiro para adquirir e obter a felicidade, atingir a felicidade na vida. Isso é importante. Outro dos seus ensinamentos é quão mal ou quão uh, pouco reais a gente é em prever o futuro. O que vo você, por exemplo, faz hoje que, que o jovem Morgan não conseguiria fazer? Bem, a maior coisa para mim é que eu tenho dois filhos. De dois e seis anos. É impossível explicar para alguém que não tenha filhos como isso muda a sua vida. É absolutamente impossível. Ninguém, enquanto não tem filhos, pode entender o que ter filhos significa para você. Isso é muito profundo, muda toda a sua vida. E, por exemplo, você pensar, nada mais no mundo me importa a não ser meus dois filhos. Então, eu. Não fico arrependido de como eu pensava no dinheiro, mas, na verdade, eu pensava tudo girando em torno de mim. E eu não vejo isso com desprezo, mas era a minha situação, fazia sentido na época. Mas depois que eu tive os filhos. Eu penso, eu quero todo esse meu patrimônio líquido para eles. Eu estou construindo isso para eles. Eu estou assim feito um ônibus que fica sacudindo, as pessoas vão para lá e para cá. Mas isso é uma mudança em como você entende o dinheiro. E há diferentes fases também de como eu investia, das quais eu não me arrependo mas eu mudei muito desde o dia em que eu negociava, eu tradeava dia a dia, dinheiro ações baratíssimas e tal, e eu cresci minha, uh, meu patrimônio líquido assim. Mas hoje eu penso em investimento de longo prazo, em uh, endurance, em confiança, em composição e resistência. Agora, eu não posso ser tão extremo nas minhas opiniões. Pode ser que daqui a dez anos eu invista de forma totalmente diferente de hoje. Eu não sei como isso vai ser e não é o caso isso, mas talvez possa ser sim um caso e que eu já mudei no passado e mude muito mais no futuro. Quando os meus filhos forem adultos, a minha ideia de uh, Fornecer e prover por eles vai ter sido completa. Então é uma coisa difícil essa questão do dinheiro. Quem quer que o dinheiro uh, seja de uma forma que sua decisão dure durante longo prazo, isso é muito difícil. É uma coisa difícil de fazer. No livro eu conto uma historinha que mostra que você tem que evitar os extremos, extremas poupanças, extremo gasto, tudo isso que é extremo você tem que diminuir e conter para minimizar suas, as seus aborrecimentos futuros. Por exemplo, você, quando se empenhava por um objetivo no passado, você agora pode mudar de ideia e não querer mais aquele objetivo. Bem, no capítulo chamado Liberdade, você fala como é importante mais complexo criar um equilíbrio. Em que Nesse mundo em que os trabalhos não são mais mecânicos, são analíticos. Então, o que você diria uh, para um knowledge worker, um, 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 uma pessoa que trabalha com conhecimento? Você analisando o teu corpo, ou como vai uh, trabalhar numa máquina e tal. Agora. O, o teu trabalho é tomar boa decisão. Se você é um trabalhador do conhecimento, fazer o melhor que você puder. E a melhor coisa a fazer é sentar-se num sofá, fechar os olhos e pensar os problemas que você quer resolver naquele dia. E ali você também sabe que as melhores ideias que a gente tem na vida é quando você está debaixo do chuveiro. E na verdade, pro teu patrão o teu chefe, trabalho é se você está no computador ali digitando. Ele vê ou ela vê que você está trabalhando. Mas é esse o conflito sobre o que faz um bom trabalhador do conhecimento e um que só se preocupa em mostrar serviço. E isso os chefes e os funcionários também querem entender. Agora, a melhor hora para você, que é trabalhador do conhecimento, é dar uma volta. É, na verdade, você ficar vagando, divagando por ali com os seus pensamentos. Isso é o que faz a diferença. Por isso, para os indivíduos, para as pessoas, a capacidade de controlar seu horário, seu, sua programação. E, por exemplo, naquele dia você não tem nada programado, você só fica pensando o dia inteiro, sai para dar uma caminhada, e isso é crucial para um trabalhador do conhecimento hoje. Você tem que deixar de ancorar seu trabalho no trabalho físico, em que você tem que suar e ficar uh, batendo um martelo o dia inteiro, trabalhando fisicamente, não é. Isso é uma medida errada do que é trabalho. Agora mudou muito isso com a pandemia, com o COVID, porque você está em casa, você pode estar sentado no teu sofá da tua casa, pensar num problema e na verdade é um trabalho. Agora talvez agora esteja melhor. Mas a gente tem que entender qual é uma boa definição de um bom trabalhador do conhecimento. Bem, eu quero falar do outro lado do mesmo da mesma ideia. Se os trabalhadores do conhecimento tomam decisões melhores quando eles fazem coisas aleatórias, por outro lado também? quando a gente não está trabalhando, está pensando num trabalho, é num um, um churrasco, é num jantar de família, ou conversando com os teus amigos, sei lá. Aí você, de repente, pera lá, acabei de ter uma ideia, ah, eu tenho que resolver esse problema e por aí vai. Qual seria, então, o seu conselho sobre o outro lado dessa moeda? Como é que a gente libera a cabeça, nossa, o nosso pensamento do trabalho? Bem, isso é outra coisa que a Covid trouxe para as pessoas que muitas, tantas, trabalham de casa. A distinção entre trabalho e não trabalho ficou borrada. Isso significa que você está trabalhando ali sem ter que trabalhar. Mas quando você estava no trabalho, você sabia que lá você trabalha quando você sai, você não trabalha? Mas por exemplo, você quem 24% só pensa no trabalho, no que está no computador, mesmo que não esteja sentado no computador, você está pensando no trabalho tele, o tempo todo. Agora há uma solução para isso, claro que tem, a não ser que você esteja num setor que você realmente gosta. Eu adoro ler sobre problemas financeiros e tudo isso, então isso está 24 por 7 na minha cabeça. Eu amo fazer isso. Então, sempre deu de estar trabalhando entre aspas na minha cabeça, eu não estou uh, fisicamente trabalhando. Agora há setores em que ninguém em que o, o, o trabalhador nem está aí com o que faz, ele só trabalha por causa do cheque no final do mês. Mas você que está desse jeito, não está nem aí com o trabalho, você está numa prisão, numa prisão profissional. Essa é a verdade. E isso é diferente do trabalho físico, que você não pode deixar. Você está numa fábrica é, empurrando os tornos, apertando os tornos o dia inteiro, você está louco para sair dali. O trabalho só é enquanto você está lá, senão você não está pensando nos tornos. Então se há soluções para isso é que a capacidade de controlar o seu tempo e nesse novo mundo em que o trabalho vem contigo, você tem que ver como usá-lo melhor da maneira possível. Ótimo teu conselho. Agora voltando ao investimento de novo, você fala como o investimento de valor da forma clássica parou de existir. E o Benjamin Graham, Graham, um economista que já morreu há 50 anos, deu uma entrevista antes de morrer. E é interessante que esses investimentos clássicos de valor, uh, na verdade, tem, tinham muitas fórmulas específicas do livro dele que já não são relevantes, porque o mercado evoluiu, a economia evoluiu. Então, quem. Uh, nasceu em 1970, perguntou era o Benjamin Graham se ele ainda acredita naquela uh, nas ideias que ele tinha escrito para 1930-1940. Ele falou: "Claro que não. Claro, aquilo já não funciona hoje. Muitas dessas ideias já são obsoletas, não existem mais. Então, isso vale se você Uh, se remonta ao início da década de 2000, em que o investimento de valor, value investing, era ultra popular. Eu trabalhava já nessa época. E nesses últimos anos, tudo mudou. Todo o trabalho cresceu. Você começa a comprar não empresas de alto valor, mas empresas de baixo valor e isso tudo é cíclico em que o investimento de valor vai voltar algum dia a gente não sabe quanto e não sabemos se vai voltar a funcionar então não há fórmulas específicas que você pudesse usar eu acho que tudo isso evolui muito com o tempo um exemplo por exemplo é que se você Pensar há 20, 30, 50 anos atrás, as, maiores, as, as empresas tinham ativos tangíveis no balanço. Máquinas, edifícios, uh, terrenos, coisas que eram tangíveis, que você podia tocar e sentir. Mas hoje as maiores empresas da, do mundo têm. Uh, pouquíssimos ativos tangíveis por exemplo Google Facebook eles têm relativamente pouco em termos de ativos tangíveis a soma claro que não é zero dos ativos deles mas o, o que vale é o branding dele é um nome, é isso. E essas fórmulas que eles usam hoje são diferentíssimas, aliás, do que elas eram há 30, 40 anos atrás. E os investidores sempre buscam regras de ferro, da verdade universal, que a vida inteira vão ser verdadeiras. Mas ao avaliar empresas e setores da economia, há muitos, muita coisa envolvida, porque tudo evoluiu muito. E a gente tem que saber uh, separar o que é um alto nível de comportamento. E o que as pessoas pensam da ganância e do medo, e separar isso dos detalhes técnicos que são verdadeiros durante um certo período de tempo, mas evoluem com o tempo. Então, o que é verdade hoje, verdadeiro, na avaliação das empresas? quando as taxas de juros baixíssimas ou a zero, então isso não importa, o que importa é quanto dinheiro vocês podem eles podem ganhar muitos anos daqui para frente. Então, ao se avaliar as empresas, o que importa não é o que aquela empresa consegue fazer hoje, mas qual é a história que eles certamente irão produzir no futuro. Então, a história de amanhã é muitíssimo mais, mais importante que a realidade de hoje. E é isso o que acontece nos setores de economia hoje. E como as empresas podem trabalhar hoje com tão poucos ativos, porque a maioria dos ativos são as brands, são as marcas, e marcas são histórias. Então, o que é uma história, na verdade, que faz a pessoa gostar daquela empresa? Isso tudo, uh, na verdade, é muito valioso para o mercado financeiro, a atenção que as pessoas dão a essa empresa, o que as pessoas estão gostando agora, o que é que não gostam e tal. E quando uma empresa, por exemplo, tem, um su tem sucesso pela história que eles contam ao, ao mundo, então, não são ativos que eles, tangíveis, não são Fábricas, nem máquinas, nem coisas do gênero. Então, não são mais. Dados mensuráveis como eram no passado. Bem, estamos num modelo em que o Fed está considerando aumentar as taxas de juros com o tapering, os ajustes financeiros. E eu acho que não vão acontecer, mas ele, porque os preços estão subindo no mundo inteiro e nós, no Brasil, estamos num momento em que o Banco Central está aumentando nossas taxas de juros. Então, você pensa que value investing vai voltar nos próximos anos? A minha resposta é sim. Eu não posso botar um, um ano, uma, uma data, o ano que vem, ou daqui a 10 anos, mas se você falasse comigo há 10 anos atrás, eu diria a mesma coisa. Se os juros chegarem a zero, isso vai subir. Agora, você não pode determinar uma tendência futura, entendeu? Você não pode. Marcar isso, na verdade, um, um uh, valor obstinado, um investidor obstinado, não dá para fazer isso, isso não existe mais. Agora, eu não sei se isso pode acontecer, pode, mas pode ser que as taxas de juros comecem a crescer significativamente no mês que vem, isso não dá para saber. Então, é muito mais difícil hoje ver o que vai ocorrer no futuro, em um determinado momento. Claro que eu sei que os velhos investem investimentos em empresas de valor vão voltar, mas não sei se amanhã ou daqui a 10 uh, anos, mas se você é um investidor de valor obstinado, você vai, na verdade, confiar nessas coisas que estão totalmente fora de controle e é difícil, é difícil, impossível determinar quando vai acontecer, na verdade, se o, as uh, empresas de. as ações de valores. De, de valor continuarem a subir, claro, isso é o que certamente vai acontecer vai acontecer em termos de diversificação de valor. Mas é difícil prever a, as curvas que a situação vai enfrentar. Essas tendências, por exemplo, qualquer uma delas pode demorar muitíssimo mais do que você esperava e por isso é difícil prever. Então, estabilidade e diversificação são os aspectos principais, eu entendo assim. É, e uma vez que você é flexível de se você se concentra em gostar do que faz e fazer a composição. Eu não posso prever quando o valor vai voltar, porque eu me preocupo em ser em que meus bens sejam duráveis e que se mantenham. Agora, se vai durar 50 anos, eu não sei, eu gostaria. Mas se eu conseguir isso, daqui a 50 anos, todos os meus objetivos terão sido alcançados. Porque o meu interesse é me concentrar no problema e como me tornar mais durável, mais confiável. Margan, muito bem. A minha última uh, pergunta sobre o seu livro é o preço do sucesso. Você disse e defende que nada de valor vem de graça. E a gente tem que entender o custo do sucesso e estar pronto para pagar. Então, para você, qual o preço do sucesso e até onde você vai para alcançar isso? Bem, sempre é o caso de quando um outsider, uma pessoa de fora, ou analisa uma pessoa ou uma empresa, é muito fácil medir errado ou deixar passar o custo do sucesso investido na, pela empresa ou, no, na, ou pela pessoa mas você pode uh, perder e não considerar quanto de dúvida de incerteza a pessoa teve que enfrentar isso é fácil de ignorar e empresas também mas, por exemplo, a Apple, há 20 anos atrás, quase quebra. A Tesla já esteve à beira da falência várias vezes. E é muito fácil ignorar quanto de certeza e de estresse houve para as pessoas envolvidas nessas empresas na época. O preço do sucesso, eu digo, é fácil de ignorar e faz com que as pessoas tenham iniciativas, tomem iniciativas erradas. Não podemos medir o custo do sucesso, precisamente. As pessoas, se pudessem, uh, teriam uma vida mais bem-sucedida e não medíocre, nesse nível medíocre. Agora, se eu tivesse mais e muito sucesso, eu também talvez fosse mais feliz, mas isso tem um custo, o sucesso tem um custo, não vem de graça. Olha, uma analogia, por exemplo: eu faço exercício todo dia, eu faço corrida, não porque eu queira ser o melhor atleta do mundo, mas eu quero me manter razoavelmente saudável. Agora, eu poderia ir mais para a academia? Claro que eu poderia, tudo eu poderia fazer mais, mas é difícil, leva tempo, toma tempo, e. Eu penso, eu poderia ter mais saúde do que eu tenho hoje, mas eu estou satisfeito como eu estou. E quando você faz ginásticas, você sabe o custo do sucesso qual é. Você se fica uma hora a mais na academia, você se mata lá e sabe o custo que isso tem. Então, se eu trabalho no emprego que eu gosto e passo o tempo, gasto o tempo com pessoas que eu admiro, uso as roupas que eu gosto, leio os livros que eu gosto na hora em que eu quero. Isso para mim é um vizinho em todas as caixas de satisfação pessoal e sucesso pessoal. E eu realmente estresse e ansiedade não é o ideal na vida. Muito bem, Morgan. Antes de deixá-lo ir, eu quero conhecer melhor as suas Preferências pessoais. Eu digo uma coisa, você diz qual foi o seu favorito. Muito bem, manda ver. Um livro, então. A psicologia do dinheiro não pode entrar na conta. Oh, tem um grande livro chamado The Choice, em português, aliás, se chama A Bailarina de Auschwitz, escrito por Eva. Edith Eva Eger. Ela era uma garotinha, foi enviada para Auschwitz, era judia e sobreviveu aos campos de concentração. E ela se desenvolveu na vida e é terapeuta de pessoas especializadas em, em problemas, pessoas com problemas sérios na infância. E ela é tão incrível e ela analisa a condição humana nesse livro, A Bailarina de Auschwitz. E muito bom. Eu não sei se é o livro melhor que eu já li, meu favorito da vida inteira, mas eu achei recentemente um livro poderoso e me fez pensar muito. Muito bem Uma, um conjunto de música ou um cantor. A banda mais importante de todas as épocas é da Beatles. Eu vou dizer por quê. Não pelo sucesso deles, mas eles têm sido bem-sucedidos e têm sucesso em várias gerações. Eles estão há três gerações bem-sucedidos. Olha, as crianças gostam dos Beatles, escutam, as avós escutam, os pais escutam, elas escutam no colégio. Isso é tão importante, tão raro na música. E o fato de continuar cool, legal, durante 60 anos, é o máximo da vida. Muito bem. Um filme ou uma, um seriado de TV um filme que eu assisti talvez você não conheça há um documentário sobre a história de new york city e ele se chama new york city um documentário é longo e mostra como new york chegou a ser o que é hoje e ao longo dos anos a cultura da cidade e é é tão, tão, tão bem feito, incrível, na verdade. Eu já vi mais de 10 vezes, e cada vez que eu assisto, eu gosto mais. Então, é o meu favorito, o meu documentário filme favorito. Muito bem. E por último, me diz seu hobby: meu hobby é a caminhada, eu gosto é de andar. É bom para a sua saúde, você faz exercício, e teu cérebro funciona diferente, você passa a pensar mais claramente, com mais criatividade, e em vez de ficar sentado no escritório, e eu saio para burro caminhando por aí. Eu adoro o exercício da caminhada, e na verdade, é, é para mim um exercício mental. Eu penso de forma diferente, de forma mais criativa. Esse é o meu grande hobby. Então Ficou alguma coisa que eu não te perguntei que você, que você gostaria de contar uh, para os funcionários do nosso grupo? E Então, há algo que você gostaria de agregar e que nós não tenhamos falado? Bem, a gente falou de muitos assuntos hoje. E o que eu quero dizer que vou ficar mais satisfeito. Satisfeito e feliz quando a, as, os problemas mundiais com a COVID estejam liberados e as viagens internacionais estejam disponíveis. Eu quero ir ao Brasil. E nós vamos adorar. Muito obrigada por ter vindo aqui hoje e certamente é o primeiro de muitas conversas que nós teremos daqui para frente.